Welcome to Tutu Kaboa Channel. Bem-vindos ao quarto Ava Fest, um evento que reuniu os melhores pilotos, o lar dos voos mais incríveis do Brasil. Esse encontro de hoje também é beneficente e contou com a arrecadação de alimentos. E óbvio, o canal Tudo Que Voa fez a sua parte. E agora eu convido vocês a conferir esse evento. Foi sofrido. Trabalhamos bastante, o pessoal ajudou muito a organização, o pessoal da AVA, né? E foi antes aí, só para preparar a área aqui, foi uns 15 dias de trabalho tranquilo, só para preparar a área. Fora a parte de documentação que o Blazer cuidou com todo carinho aí, que dá muito trabalho, né? Alvará, essas coisas todas, é bem complicado. A gente acaba um, já quer começar o outro, essa é a realidade, né? Pra você ter ideia, ontem eu e o Adriano conversando até, falando, ó, o ano que vem nós precisamos fazer isso. Quer dizer, todo ano, acaba um, a gente tenta melhorar o que foi de errado no anterior pra melhorar no ano seguinte. Então, assim, a gente já pensa num evento logo em seguida, mas nunca dá pra gente já começar efetivamente aos preparativos. Então, isso vai 3 a 6 meses antes, preparando, com patrocínio, que é muito difícil, porque sem eles nada disso é possível. Sem os lojistas, que é muito importante para nós. O lojista esse ano teve um grande valor pra gente poder realizar isso. A praça de alimentação também é outro fator que também é necessário. Sem eles também não tem como fazer um evento desse porte. Imagina. Então vocês estão de parabéns mesmo. Nós do Tudo Que Voa, a gente parabeniza vocês por todo esse trabalho que vocês tiveram aqui. Com certeza é um evento que vai marcar. Sorte a gente percebeu em voo, né, quando estava perto, que um barulho diferente, e aí resolvemos pousar para dar uma analisada, ver o que estava acontecendo, mas honestamente veio pendurado pela spinner. Só pelo parafuso do spinner? É, você pode ver que ó, a spinner foi esmagando. E a marca assim, na hélice também é um indicativo disso. Exatamente, ela foi esmagando a hélice também. Quando nós arrancamos aqui, já estavam os 6 parafusos decepados, o restante está lá
na rápida do motor, que né? Que vai dar um trabalhinho pra tirar. Vai dar um trabalho pra tirar, mas tudo experiência, né? Que, tipo assim, você trabalha no customizado, achando que, né, tudo ficou legal e tal, e na hora nem me atentei de que a tinta ajudaria a torção, né? E tudo serve de experiência. Pra mim, pros outros pilotos que, né, fazem a mesma coisa, é, tipo assim, a tinta na traseira, eu creio que deveria ter sido arrancado. Não... Lembrando que seria só a pintura do backplate, né? O spinner não tem problema nenhum em você customizar. Olha, eu nunca tive problema antes. É um motor, assim, de alta capacidade. É um 3W2... 275. 275. É. Eu nunca tive problema nos menores, né? 50, 100 cilindrada. Nunca aconteceu isso. Uhum. Tá ótimo. Muito obrigado, então, pela informação. Eu que agradeço. E logo, logo esse avião vai voltar aí pro céu. Opa, se Deus quiser. Podemos deixar de falar do tradicionalíssimo caça-raposa, que também aconteceu no AvaFest. Se você não conhece o caça-raposa, se trata de um avião decolando com uma fita amarrada e outros para tentar cortar a fita ou derrubar o avião, que é o que acontece na maioria dos casos. O vencedor do caça-raposa no quarto AvaFest foi Japa de Proibição. Mas é claro que nossa equipe parabeniza todos aqueles que participaram deste campeonato. Após o Chase, acredito que a gente está num ranking muito bacana, pelo fato de ele estar me ajudando, porque montar um avião pro Chase, com certeza, aguentar esse voo é diferente. E eu estou muito grato, espero que isso me dê um retorno muito bom para todos nós. Já está dando, nossos voos já estão mudando. Você vê a garotada nova, já está com voo muito mais forte do ano passado para cá. Isso só tende a melhorar nosso hobby e fortalecer cada vez mais essa festa maravilhosa. Acho que o aprendizado então é o mais importante aqui hoje, né? O aprendizado é o mais importante. E assim, algumas coisas a gente erra. E como eles têm muito mais experiência que a gente, vem, fala pra mim o que eu tenho que fazer, eu corrijo e com isso eu vou aprendendo. Pra mim eu sou muito grato à família Jace Dúcia e à família da AvaFest e a vocês pela reportagem, pelo canal, por estar sempre fortificando o nosso nome aí no país afora. Aí. Bom, já é minha terceira participação na AvaFest, desde que a AvaFest era bem menor, né? Era um evento mais local. E eu conheço o pessoal já tem um tempo, na verdade conheço os manzanos, né, que são daqui de Votuporanga, conheço de Mac, então eu trouxe o meu Extra que eu atualmente voando, que é o Extra 101 polegadas, com motor DA, hélice Falcon. Estou usando Servos Expert, que é a Revolution também está distribuidora exclusiva. E aproveitando aí o evento, né, fazendo uns voos, aprendendo, trocando experiência com os outros pilotos. Bom, minha segunda vez aqui no AvaFest, impressionado com a grandeza do evento, o nível dos pilotos, né? Cada ano que passa, agora é a segunda vez com o Jace Dulce aqui. Então é uma honra a gente estar aqui e ver esse evento tão grande, ver o pessoal voando tão bem. Esse ano eu trouxe um Extreme Flight, um Extra, o V2. Gente como brasileiro, que acompanha bastante, e queria saber se você utiliza algum tipo de mix no seu rádio. First of all, thank you very much. It's good to be here and good to fly for everyone. It's a lot of fun. I do use a knife edge mix to stop the coupling and knife edge with a rudder mixed to aileron and elevator so it tracks straight and knife edge. Okay. So, o Jace falou que é um prazer voar aqui. Muito bom estar aqui voando para todo mundo. E sim, ele usa um mix que é o leme com o aileron para fazer um perfeito, a perfeita faca. Jace, aconteceu uma infelicidade agora, isso acontece muito. Queria saber que você contasse pra gente o que aconteceu nesse momento aí com essa aeronave. Yeah,
It was towards the end of the flight. It was a fairly hard flight, and I came in, I did a tumble to knife edge, and did the knife edge, and then the engine quit. It might have overheated, I don't know. Foi um voo bem intenso, ele veio fazendo uma knife edge, depois ele deu um giro e voltou para a faca, né? O knife edge é a faca, e talvez o motor esquentou um pouco mais do que devia e acabou morrendo o motor. It happened. Yeah. Jace, eu também preciso saber, na verdade eu queria te desafiar, e queria saber se você aceita o desafio. Do you accept the challenge? Sure. We challenge you to follow us on Instagram. Okay. Tudo que voa channel. Okay, cool. You can do that? Yes, I will. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, my friend. Thank you. I'd like to say that you are a complete outstanding pilot. You did change the 3D flight at all. Everything is changing now. The planes are changing after the flight. Nice. Eu falei agora que eu gostaria de agradecer ele toda a as melhorias que ele fez ao voo 3D. Ele é um piloto que revolucionou o voo 3D, com novas manobras, com novos tipos de voo, e hoje os fabricantes seguem ele para conseguir fazer um avião que aceita o padrão de voo dele. É isso aí mesmo. Thank you. Nice. Thank you very much, my friend. Thank you. A fábrica brasileira que desenvolve os melhores aeromodelos do mundo, Revolution Aircraft, também estava presente no AvaFest e patrocinou essa cobertura. Esse e outros vídeos do canal também são patrocinados pela Seu Hobby. Acesse o link na descrição. Curtiu o vídeo? Então se inscreva no canal para acompanhar nossos trabalhos, ative o sininho para que seja notificado de cada vídeo que a gente postar aqui, curta para ajudar na divulgação e compartilhe nas redes sociais. Até o próximo vídeo, falou! E aí galera, tudo que voa é... Não! Como vocês me excluem assim? Momento, se antecede...